Trazendo mais um vídeo aqui pra vocês de Roblox. Galera, eu já joguei uma vez esse mapa aqui com um lobinho. Eu tive ideia de trazer pra vocês. Porque eu já joguei há tempo com o lobinho. Nem começou a jogar pra cima. Tem banheiro aqui. Tem banheiro aqui. Banheiro. E aí? Tem banheiro. Bacon. Salsicha. Pronto, bacon salsicha. Vamos mudar o nome aqui. Então, o nome aqui, pera, gente. Isa. E Pro. Vai pizza do de próximo, vamos lá, tá. ninguém tá tocando, que bom, né? Ah, não quero sentar, para não sei, ah, não sei. Aí tem duas estrelas, gente, só 2.4 estrelas. Tem, tá. Não chega, não? Tá. Então vamos ver. Isso. Ah, tá. Gente. Eu tô muita coisa pra... Eita, telefone. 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 Ding, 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 ding. Espera. Alô? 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 Oi. Tá, eu tô dizendo. Vá na casa 1, tá? Por favor. Pera, tipo o quê? Eu lembro que eu não pizza. Ela pediu a nossa pizza de pro, gente! Pizza de pro, vamos pegar nossa pizza aqui! Toma nossa pizza! A pizza dos pros, gente. Não sei o que eu tô comprando, só que eu comprei. Olha, eu tô vendo que eu não quero mais. Mas eu quero fazer isso. Fazer qual? Galera, para. Eu tô fazendo? Não sei. Não quer só fazer, para. Oi. Toma sua pizza. Toma sua pizza. Toma sua pizza. Ei. Não vai ficar de novo. Vamos pegar a pizza. Pizza de pro. Em 5 segundos tem uma pizza pronta para vocês. Oxi, que aconteceu? Gente, de novo só fiz a chegada da entrega, gente. É o jeito, né? É a vida. Ring, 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 ring. Poxa, ah, ligou na minha cara. Galera, vamos dar uma melhorada pra ganhar mais dinheiro. Será que eles estão aqui? Pega bem. Estou. Não, eu não quero. Tem que comprar pra cá. Não, não, não. Será que eu tenho que comprar pizza? Não, agora nunca fica bem. Só que não tem isso. Não tem parede ainda. Oh, gente, para. Alô? É guloso, né, gente? Isso se chama guloso. Pô, vou fazer com a modinha da casa. Gente, o que que está acontecendo? Mano, eu tô muito retardado ali, só que não vai. Essa casa não, minha casa não.
Ainda, ainda. Olha, só vocês perguntaram como é que controla? Como controla? Eu tô pra cima, tá ligado? Uou! Mesma coisa. Aqui. Eu vou dar uma flasteja, não tô achando. Nossa, pizza. A galera tem um pizza lá, chama aí. Apesar disso tudo, aí já tem mais um. Chefe, pizza, pizzas, pizzas. Thanks. Mas acabou. Gente, nem esse já estão estourando. Salsacho. Salsicha. Liguei lá.
vídeo. Tchau!